Praticamente toda semana estamos noticiando aqui dentro do Jornal de Picos casos de acidentes de trânsito. Além dos danos materiais nos veículos e traumas físicos, as vítimas, em alguns casos, precisam lidar com questões emocionais. A saúde mental dos acidentados é profundamente afetada. Eliana conta que recentemente sofreu dois acidentes de motocicleta em menos de um mês. Ambos aconteceram no trajeto para o trabalho. Desde então ela desenvolveu um medo intenso de voltar a andar de moto. O primeiro foi no dia 3 de julho, me recordo como hoje. É muito difícil esquecer, inclusive, né? E isso me abala bastante, porque eu estava indo para o meu trabalho como de costume, toda a minha rotina que eu faço. E ao transitar na pista de baixo, com todo o cuidado que eu faço, com toda a segurança, andando tudo certinho, ocasionou que uma moto é, invadiu a contramão e colidiu diretamente comigo, né? Nesse primeiro acidente, foi um pouco mais leve, eu sofri apenas raladuras, a minha moto deu perda total, mas com um pouco menos de 26 dias aconteceu o segundo, que esse sim impactou bastante, né? Foi na volta do meu trabalho, doze horas. Eu estava vindo também com no sentido da pista de cima para casa de ali próximo ao Carvalho, de moto, capacete, tudo direitinho, prestando atenção, bem devagar. E aí um carro invadiu também a contramão para fazer o retorno e colidiu bem de frente comigo. Esse acidente foi muito mais grave. Né? Inclusive, eu tive vários, é, várias raladuras, torci o tornozelo, o pulso, o meu dedo quase que ia ser amputado. E eu cheguei desacordada lá na UPA, inclusive, ainda tem a cicatriz. E foi bem difícil. As consequências desses acidentes não foram apenas físicas. Eliana começou a ter crises de pânico, o que a levou a buscar ajuda de uma psicóloga para lidar com o trauma e recuperar a confiança. Chorava de dia, chorava de noite, é, eu ficava muito nervosa, eu não conseguia me concentrar no meu trabalho 100%, eu não conseguia sair com as minhas amigas, estar tá no meio social 100%, eu me isolava em casa. Eu tinha pesadelo toda noite, eu lembrava do acidente, eu achava que ia morrer, eu tinha crises de ansiedade. Foi aqui neste local que Eliana sofreu o último acidente. O relato dela é comum para muitos condutores de picos. Uma cidade que, além de ser o segundo maior entroncamento rodoviário do Nordeste, registra um elevado número de acidentes de trânsito. Além das cicatrizes e traumas físicos, a saúde mental dos acidentados pode ser severamente impactada. Essa pessoa pode não conseguir mais dirigir ou mesmo não conseguir entrar em um veículo, certo? ou conversar sobre o tema e quando essa pessoa ela se aproxima de situações que para ela foram traumáticas certo essa pessoa ela pode ter diversos sintomas sentimentos emoções tais como crise de ansiedade crise de choro certo essa pessoa pode vivenciar uma sudorese ou seja suar intensamente essa pessoa pode ter um ataque cardíaco ou seja seus batimentos cardíacos eles começarem a se elevar mais intensamente o psicólogo Misael Luiz reforça que o acompanhamento profissional é essencial para amenizar os sintomas do estresse pós-traumático, ajudando os pacientes a superar o medo e outros sentimentos que surgem após o acidente. Para ajudar essa pessoa, uma estratégia interventiva que a gente costuma, né, nós psicólogos costumamos utilizar, é basicamente a dessensibilização sistemática, que é basicamente a gente aproximar o paciente Daquele estímulo que foi traumatizante para ela. E a depender do nível, certo? Do transtorno e do nível de comprometimento, é interessante que a gente, paralelamente ao trabalho do psicólogo, também tenha a atuação do médico psiquiatra, certo? Porque pode ser que haja necessidade de fazer o uso medicamentoso. Aos poucos, Eliana está superando o trauma e com o suporte da terapia. Já se sente mais confiante para voltar a circular no trânsito. Estou fazendo tratamento já tem mais de um mês. Voltei a pilotar, né? Graças a Deus. Tive que trocar a moto porque com a mesma moto eu não conseguia mais. Mas já foi um avanço. Comprei uma moto totalmente diferente. E após um mês e 15 dias do tratamento eu voltei para o trânsito. Um pouco mais segura, um pouco mais confiante, sabendo administrar melhor as minhas emoções e não deixando abalar tanto com tudo isso que aconteceu.